algo antes de começar a falar, tá? Alô, som. Pode liberar. Boa noite a todos. Estamos aqui hoje reunidos para participar dessa roda de conversa com o tema violência psicológica contra a mulher. Né? Quero justificar aqui a ausência, por enquanto, da presidente da Procuradoria da Mulher, a vereadora Sorilei Dapper, que ela foi chamada num compromisso aí meio às pressas. Então, por enquanto, ela não está presente, mas no decorrer da roda de conversa ela possa, talvez, se fazer presente. Agradecer aqui também a presença da nossa vereadora e psicóloga Lu Bittencourt, que também está aqui conosco, vai partilhar conosco um pouco da sua experiência sobre o assunto, e agradecer muito a presença da nossa amiga psicóloga Silvia, que trabalha no nosso município já há um bom tempo, e está aqui presente também para partilhar conosco algumas informações, participar dessa roda de conversa, inclusive, né, para que todos nós possamos ter um pouco mais de conhecimento, de consciência, com relação à violência psicológica contra a mulher, né? Estamos aí no mês do setembro amarelo, né? E aí eu já abro aqui, então, as boas-vindas à vereadora Lu, passo a palavra, né, para que a gente possa continuar, então, essa roda de conversa. Seja bem-vinda, vereadora Lu. Uma boa noite a todos que nos assistem, a todos que estão aqui no plenário. Muito obrigada, seu Toninho. A Silvia, seja muito bem-vinda à nossa casa. Para nós, realmente, é um imenso prazer, especialmente, falar sobre vida, né? A gente sabe o quanto, agora estamos no mês de setembro amarelo, o quanto é importante nós falarmos da prevenção ao suicídio. Infelizmente, hoje, a questão do suicídio é um problema de saúde pública mundial. Mas nós estamos aqui para falar, para conscientizar e para mostrar o quanto é importante nós trabalharmos a questão psicológica, emocional, e, a partir disso, então, termos pessoas mais saudáveis e, assim, diminuir os índices de suicídio no nosso município, no nosso estado e no nosso Brasil. Agradeço imensamente o convite. Muito obrigada, seu Toninho. Obrigado, vereadora. Quero agradecer aqui também a presença de todas as mulheres que estão aqui em plenário. Muito obrigada por sua presença. Espero que essa roda de conversa, todos possam participar também, expor as suas ideias, né? Que é muito importante para cada um de nós. Agradecer a presença aqui da Daiane, assessora da vereadora Sol, e agradecer também a presença aqui da nossa advogada, assessora de comissões, doutora Elaine, né? Passar também a Daniela, Dani. Desculpa. E dar as boas-vindas aqui para a dona Silvia também, né, nossa psicóloga. Dá um boa noite para nós. Dona Silvia, seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Obrigada pelo convite, obrigada por poder estar aqui com vocês, obrigada por vocês terem vindo também. E eu vou começar fazendo um convite para que vocês sentem um pouquinho mais perto. Vocês estão tão longe. Venham mais pertinho para a gente poder conversar. Né? Isso que vocês estão fazendo nesse momento é o que a gente vai falar hoje. Para a gente poder ter saúde, a gente precisa se mexer e sair daquele lugar que às vezes a gente está, né? Em se tratando de violência, existe sempre a pessoa que sofre a violência e a que faz. Mas o que a gente não pode é permanecer no mesmo lugar, aceitando o que não está bom, né? Então, eu vou começar pedindo para passar um videozinho sobre esse assunto. Yeah.
Então, em se tratando de violência psicológica, esse vídeo mostra bem o que acontece, né? E às vezes a pessoa confunde isso com amor, e não é amor, isso é violência. Mas quando começa essa violência e de onde ela vem? Então a gente poderia dizer que, talvez até antes de nascer, a gente já é submetido a algumas situações que podem ser bem violentas. Algumas tentativas de aborto, outras discussões que a gente ouve lá de dentro e não pode fazer nada. E, daí para diante, a nossa família é de onde a gente aprende a maioria das coisas que a gente sabe, é e faz. Então, às vezes a gente se pergunta por que os meninos são mais violentos que as meninas. Porque se ouve desde pequeno que menina faz algumas coisas e menino faz outras. Menina pode chorar e pode sentir medo e tristeza. Meninos não. Meninos não podem sentir tristeza nem medo, eles só podem sentir raiva. Então, brigar, os meninos podem, as meninas não. E é daí, dessa família, que nascem essas falsas crenças de que é permitido aos meninos coisas que não às meninas. E às meninas é incutido outros valores que as levam, muitas vezes, a perder a sua autoestima, a achar que não são capazes de nada e a entrar em relacionamentos afetivos, muitas vezes, buscando, às vezes, até o pai que elas não tiveram, né? A proteção de alguém. Então, aparece aquele cara bonitão ali que esbarra nela na rua e já tira uma foto dele e manda para ela. Né? O símbolo do narcisista, né? Daquele que se acha o bom, o grandão, o todo-poderoso. E ele, aos poucos, durante o filme, vocês viram, ele vai anulando aquela mulher. Ela, no início, ele leva flores e, provavelmente, passa conversas muito lindas, mas depois ele vai começando a prendê-la dentro de uma, às vezes, uma gaiola de ouro. Né? E a mulher fica pensando, nossa, mas eu tenho tudo. Por que que eu sou tão infeliz? Por que que eu não consigo gostar da vida que eu tenho? Por que que eu estou deprimida? E ainda se sente culpada de estar se sentindo assim. Porque ela deveria ser uma mulher feliz e não é. Né? Lá das nossas casas, hoje não mais, graças a Deus, mas se sabia assim que menino estudava, menina não precisava estudar, porque ela ia arranjar um marido que ia sustentar, com o qual ela ia casar, e para ela sobrava o afazer doméstico e mais nada, e a dependência financeira. Então, a gente vê assim, graças a Deus, hoje, as meninas e as mulheres de todas as idades buscando estudar, buscando aprender, buscando uma profissão, buscando ser independente nesse sentido, porque o amor não é dependência, o amor é interdependência. É um somando com o outro e não um dependendo do outro. Eu conheço muito marido que não se separa porque diz assim, quem é que vai cozinhar para mim? Não gosta mais da mulher, briga com a mulher, mas não quer se separar, porque quem vai lavar minha roupa? Quem vai cozinhar para mim? Então, que papel foi dado a essa mulher? Né? E o quanto ele a trata com pouco caso, porque não leva em conta os desejos dela, não leva em conta o que ela precisa, o amor que ela necessita. E aí, o que acontece é exatamente que as pessoas vão adoecendo. Adoecendo por não saber falar das suas emoções, adoecendo por não saber pedir aquilo que elas precisam e adoecendo exatamente por não saber como sair daquela situação. E aí que vem um fator muito importante. Muitas mulheres cometem suicídio porque não têm permissão para se separar. Porque a igreja disse que é pecado, porque os pais vão morrer de vergonha,
porque ela até já casou grávida e agora, se ela se separa, o que, que vão dizer? Né? Os pais dela educaram ela tão bem, então melhor que ela morra, porque aí todo mundo sofre, mas pelo menos não se separou, não separou a família. E isso a gente vê muito, muito, de mulheres que acham que não tem mais solução para a vida, a não ser tirar a sua própria vida. Quando, na verdade, o que elas querem não é tirar a vida, é terminar com aquele problema que elas têm. E por isso é que a gente reforça, eu sou psicóloga há 30 anos já, e eu vejo assim, a importância de a gente saber que existem profissionais que podem nos ajudar num momento difícil e com os quais a gente pode contar para buscar soluções de mudanças na nossa vida, né? Porque às vezes a gente quer que o marido mude, quer que o parceiro mude, mas a gente não muda. A gente continua fazendo o prato dele, levando a roupa dele, dizendo sim e amém para tudo, e em momento nenhum a gente toma uma atitude a nosso favor, muitas vezes, por medo ou por qualquer outra razão. Mas, enfim, não existe só a afronta ou o confrontamento de briga. A gente pode mudar a situação, muitas vezes, de uma maneira pacífica, mas mudando as nossas atitudes para que as coisas possam mudar ao nosso redor. E isso, quem vai nos ajudar é alguém, muitas vezes, que não tem nada a ver conosco. Não é da nossa família, não é nossa amiga, é uma pessoa que a gente vai conversar e vai contar com ela para que ela nos oriente, para que ela nos pontue por que caminhos a gente ainda não seguiu. Porque, para uma pessoa que se encontra sob a violência psicológica, ela acha, às vezes, que não tem mesmo mais nada a ser feito, né? Ela está com a autoestima tão baixa, ela está sofrendo tanto que ela pensa que acabou. E o pior nisso é que a gente, enquanto mulher, passa para os nossos filhos esse exemplo também. Quando a gente desiste de lutar, quando a gente desiste de mudar, quando a gente desiste de pedir ajuda, a gente está ensinando para os nossos filhos que é assim o caminho. Quando chega no fim da encruzilhada, a gente não tem para onde ir, a gente tira a vida, né? E isso eu vejo assim, tem pacientes que têm histórico de avós que tiraram a vida, depois os tios que tiraram a vida, e assim por diante. Bom, então, se a gente pensar que vida é o bem maior que nós temos, e que não tem como ir comprar um novo. Marido até tem, né? Marido, se não está bom, a gente pode trocar por outro. Mas vida, não. Então, é importante que a gente se faça responsável pela nossa vida. E, nessa hora em que as situações parecem estar sem saída, a gente busque ajuda. Os homens normalmente têm mais dificuldade de pedir ajuda, né? Eles nunca, na maioria das vezes, eles não podem mostrar o medo e a tristeza de estar vivendo um relacionamento. Eles ficam com raiva, eles saem, arranjam uma amante, eles bebem, eles batem o carro, eles fazem coisas que, às vezes, nós mulheres não fazemos. Mas não deixam de estar pedindo socorro também, de uma maneira diferente, mas também é um pedido de socorro. Então, cabe a gente, nós mulheres, que somos assim, as guardiãs de trazer ao mundo os homens, que a gente lembre que a educação deles está nas nossas mãos também, né? A própria mulher, quando é criança e é filha, ela sofre abuso psicológico quando o irmão acaba de jantar, deixa o prato na mesa e vai brincar. E ela tem que tirar a mesa, lavar a louça, varrer o chão, porque ela é mulher. Isso já é um abuso, gente. E as mães ainda muitas vezes fazem isso. Ah, não, porque ele é menino, ela é menina. São seres humanos. E, hoje em dia,
as mães que querem que os seus filhos tenham um casamento saudável e longevo, né, que tenham longevidade, elas têm que ensinar que homens e mulheres têm as mesmas responsabilidades na hora boa e na hora ruim. Se a gente voltar lá na época das cavernas, os homens tinham 3 papéis e as mulheres tinham 3. Cada um dos dois tinha o papel de reproduzir, que era a coisa boa, né? O homem saía para caçar e trazia a caça e defendia a caverna dos animais selvagens e de outras coisas. A mulher, além de reproduzir, ela tinha que limpar a caverna, cuidar dos filhos e administrar a caça. O homem trazia a caça, era a mulher que preparava, dividia e fazia tudo. Ela tinha que dar conta daquela comida, preparar, enfim. Depois, quando os homens saíram para trabalhar, que eles já não iam mais caçar, continuava igual. Ele saía, trazia o dinheiro, entregava para a mulher, que administrava aquele dinheiro que tinha que dar até o final do mês, e limpava a casa, limpava tudo e fazia cuidava dos filhos, como na época das cavernas, só não era caverna. Mais tarde, quando na época da guerra, que os homens foram para a guerra, morreram um montão, e a indústria precisou da mão de obra feminina, a mulher saiu para o campo de trabalho e ela percebeu assim, eu dou conta, olha só, eu sei fazer mais do que limpar a caverna e do que cuidar dos filhos. E ela tomou gosto por aquilo. Tomou tanto gosto que muitas mulheres são muito melhores que muitos homens em diversas profissões. E isso foi uma conquista nossa, de saber que a gente pode ir à luta, que a gente não precisa ficar dependente e submissa, né? Bom, e aí, o que aconteceu? Quando a mulher saiu da caverna ou saiu de casa para trabalhar, a casa ficou sozinha e os filhos ficaram sozinhos. E aí, o que aconteceu? Os animais selvagens não eram mais animais, era a internet, eram os pedófilos, eram todas as coisas pelas quais a caverna, que agora ficou vazia, porque o marido e a mulher foram caçar, deixaram os filhos lá, desprotegidos, aprendendo com os amigos ou aprendendo na internet e, digamos assim, passando por situações que antes não passavam porque tinham a sua mãe ali do lado. Bom, mas então a culpa é das mulheres? Não. Porque agora, já que elas também saíram para caçar, é hora de o marido também ajudar a limpar a caverna. É hora de o marido ajudar a preparar a caça. Porque os dois têm papéis iguais. Se eles querem que os filhos cresçam, não é mais só o marido que traz o dinheiro para casa e a mulher que educa os filhos. Ele tem que participar dessa educação, desse diálogo, dessa conversa, porque a personalidade desse menino ou dessa menina está sendo formado ali, dentro de casa, né? Então, é nesse sentido que eu gostaria que a gente focasse. Não que eu seja a favor de nada, nem contra nada, porque o psicólogo ele não dá conselho, ele não dá bronca, ele não dá, ele não diz o que você pode ou não pode fazer, ele vai te ajudar a fazer as suas melhores escolhas. Mas uma coisa eu digo, quem escolhe é a gente. Ninguém pode escolher pela gente. Ninguém pode dizer você é obrigada a ficar casada com alguém que faz violência psicológica com você. É você que tem que decidir até onde você aguenta. E aí, então, fazer a tua escolha diferente. Eu já me separei 3 vezes, né? E continuo acreditando no amor. E a gente, quando casa muito jovem, a gente casa por amor e não conhece nada, né, de outras coisas. E mais tarde, quando a gente faz psicologia e a gente começa a ver as coisas de um outro olhar, a gente já não tem mais aquela paciência para aguentar os 20 primeiros anos como aguentou com o primeiro marido. Quando chega um momento, a gente diz, não dá mais e não é essa escolha que eu quero, e não vou ficar suportando coisas
que não me fazem bem, não é? Então, mas eu também sou favorável a que os casais eles façam uma terapia juntos, porque eles podem reconstruir a partir do momento em que, se precisa dois para brigar, também precisa dois para se entender. E se os dois decidirem, tem muitos casamentos que, quando parece assim, não tem mais o que fazer. Tem, gente. Tem porque os dois ainda têm algo que se chama amor ou respeito ou o que quer que seja, que eles sabem que vale a pena lutar. Então, aí vem uma técnica japonesa chamada kintsugi, não sei se vocês conhecem. É uma técnica de colar instrumentos, colar objetos que quebram com um filete de ouro. E aquele objeto se torna ainda mais valioso do que era antes. Hoje, o kintsugi já está sendo uma técnica dentro da psicologia de a gente refazer os casamentos ou as relações, sejam pais e filhos, amigos, ou marido e mulher, qualquer relação profissional, aprendendo que aquela quebra pode ser o que a gente precisa para juntar e transformar aquilo em algo muito melhor. Que se a gente consegue aprender com o nosso erro, a gente pode transformar a vida em uma vida muito melhor. Então, tudo acontece por uma razão e um fim, e isso nos serve. Os verdadeiros vencedores sabem que, mesmo que aquilo tenha sido uma lição dura, mas se eu aprendi com essa lição, valeu. Valeu e a vida continua. Então, para todos que já pensaram ou pensam em minha vida não é muito boa, ai, como eu queria que Deus me chamasse, ai, como seria bom se eu pudesse partir desse mundo, lembrem, todos os obstáculos, por maiores que sejam, eles servem exatamente para a gente aprender como a gente é forte, como a gente dá conta, como a gente é capaz de lutar e como a gente pode, sim, mudar a nossa vida para melhor sempre. Ok? Muito obrigada. Muito bom. Muito bom, psicóloga Silvia. Obrigado por essas palavras, né? A gente vai aí. Eu queria ficar mais aqui mais 2 horas te escutando falar. Uma explanação assim bem legal, como da forma do ser humano, da convivência, né? Eu particularmente, né? Cresci dentro da igreja, né? E a igreja, dona Silvia, ela pede, né? Que uma relação entre homem e mulher comece a partir do namoro, né? Então, começa a partir do namoro e a partir daquele momento começa um conhecimento entre ambos, né? E isso, o que é importante nisso tudo, né? É tu ver no dia a dia, conhecendo mais a pessoa, cada vez mais, né? Tanto a mulher conhecendo o homem, quanto o homem conhecendo a mulher e se conhecendo, ver como é que ele se relaciona também com os seus próprios familiares. Por exemplo, ver um homem, como é que ele trata a mãe dele. Isso é muito importante, né? Ver a mulher, como ela trata o pai dele, o pai dela, a mãe dela, os irmãos e vice-versa também, da mesma forma o homem. Isso é tu vai adquirindo conhecimento, tu vai se conhecendo entre os dois e ali tu acaba percebendo se é isso que tu quer para a tua vida, se é isso que tu quer, se é essa pessoa que tu queres que ela esteja ao teu lado. E por que a gente está falando isso? Porque estamos falando sobre a roda de conversa, né? Que é a violência psicológica contra a mulher, que é o que muito tem acontecido nos dias de hoje, né? Então, por isso que a gente pede esse tempo de namoro, esse tempo de conhecimento, o porquê, né, da importância do sexo somente depois do casamento, para que não haja um casamento ali que aconteça meio sendo que feito às pressas ou obrigado, né, para ver se depois dá certo, né? Então, isso é importante a gente ter esse conhecimento na vida, né? Começar lá desde novo, desde pequeno já,
com esse intuito, né, de tu conseguir ter um relacionamento, montar, construir uma família, né, vereadora Lu? E a partir dali, sim, seguir e ter filhos e formando eles para que possa viver bem numa sociedade, né? É muito importante o que a psicóloga Silvia falou, né? Porque esse problema de relacionamento entre homem e mulher, isso tudo que está acontecendo hoje, é muito novo, né, psicóloga Silvia? É muito novo, é uma coisa já pré-histórica, que nem a senhora falou, mas hoje nós estamos vivendo muitas situações. E a mulher, ela tem que ser reconhecida, ela não pode andar atrás do homem, né? A mulher tem que estar no lado do homem, tem que estar junto, tem que ser respeitada, tem que ser muito bem cuidada, porque eu, particularmente, dona Silvia, eu acho que a mulher é um ser um pouco superior do que o homem. Desculpa falar assim, vereadora Lu, mas eu acho, porque a mulher gera vida. Ah, mas ela precisa do homem para gerar vida. Sim, precisa do homem para gerar vida, mas é ela que gera a vida. Ela que faz a gestação, é dentro dela que tudo aquilo acontece e que vem a nascer uma criança, um bebê. Isso é maravilhoso. Então, eu acho particularmente que a mulher, ela é um ser assim, um pouco superior ao homem. E nós, homens, nós temos que cuidar das mulheres, nós temos que cuidar da nossa família, né? E é baseado nisso que a gente hoje se preocupa e levanta uma roda de conversa dessa, né? E se preocupa dessa violência psicológica contra as mulheres, porque o que vem acontecendo, né? O que os homens acabam deixando as mulheres? Começam a fazer ameaças. Quantas mulheres, né, que se sentem hoje dentro de um relacionamento se sentem ameaçadas, se sentem constrangidas, se sentem humilhadas, manipuladas, né? Passam a viver um isolamento. Quantas mulheres hoje que se fecham para o mundo, né? E acabam vivendo um isolamento, acabam sendo chantageadas, ridicularizadas. A gente vê muito isso, a gente escuta muitos testemunhos, dona Silvia, disso, até dentro da igreja, sabe? O pessoal conversa muito, sempre vem buscar muito aconselhamento com a gente, né? Então, é nisso que a gente tem que se preocupar, né? É de fazer com que as pessoas possam se respeitar. Eu penso, sabe, psicóloga Silvia, que tudo, eu acho que não tem situação que não se resolva através de um diálogo, né? Sim. E uma coisa também que eu penso assim, às vezes a gente espera que o outro nos valide, né? Que o outro nos ame, que o outro nos respeite, mas esse respeito e esse amor tem que começar da gente pela gente. A gente tem que se amar, a gente tem que saber que merece ser amada. A gente não está num relacionamento porque o outro está fazendo um grande favor de nos amar. Não, não é isso. Se a gente não se amar, a gente vai permitir que os outros façam com a gente aquilo que eles quiserem, porque a gente vai achar que não merece nada melhor do que aquilo. Então, esse amor próprio, esse amor por si mesmo, tem que vir lá de dentro, assim, ó, sabe? Não é porque eu sou bonita ou porque eu isso. Não, eu me amo porque eu sou um ser humano, porque eu mereço ser feliz, porque eu mereço amar e mereço ser amada também, né? Então, essa certeza a gente tem que ter para não deixar que os outros façam conosco o que eles quiserem, né? Alguém tem alguma pergunta? A gente gostaria da participação de vocês. Ou uma experiência também, né? Que vocês tenham vivido que mostra isso, como vocês lidaram com essa situação. Enquanto que elas vão pensando ali também, que eu acho que muita gente tem alguma coisa para falar, com certeza, mas só falta um pouquinho de coragem, psicóloga Silvia, né? Eu queria passar então a palavra aqui para nos trazer algumas informações também, a vereadora Lu Bittencourt, né, vereadora? Deve estar doida para falar aí alguma coisa para nós, né? Ah, eu consigo me conter. É que esse é um assunto que eu falo muitas vezes e todas as vezes me gera sempre um sentimento assim que é possível, sim,
Né? É possível, sim, nós trabalharmos, é possível, sim, nós mudarmos. É, eu acho que se eu não tivesse esperança, né, no ser humano, eu acredito que a Silvia também, nós não teríamos escolhido essa profissão, né, de psicólogas, porque a gente acredita que o ser humano pode mudar. Nós somos seres em processo de evolução constante. Né? Desde que somos gerados até a nossa morte, nós estamos em constante processo de evolução. Isso tudo que foi falado aqui é muito interessante, porque nós vivemos no que nós chamamos de um sistema. Né? Tudo que eu faço para o outro, eu afeto esse outro e sou afetada por ele. Né? Seja no ambiente de trabalho, seja no ambiente familiar, seja em qualquer grupo a qual eu faça parte. Eu sou afetada por todos e todos acabam me afetando. Por isso que eu sempre digo, sabe, Silvia, onde quer que eu vá, que a nossa vida, eu digo que somos uma colcha de retalhos, onde nós deixamos um pouquinho de nós e levamos um pouquinho das outras pessoas. E quando a gente fala sobre essa questão da violência, especialmente agora falando sobre o suicídio, e uma coisa que foi falada aqui sobre a questão da submissão, eu acho que isso ainda não ficou muito claro para muitas mulheres, né? A questão de ser submissa. A questão de submissão não é você ser capacho ou sofrer violência de outras pessoas, é você estar sob a mesma missão. Se você é esposa de alguém, você está sob a mesma missão dessa pessoa. Você está ali para, juntamente com essa pessoa, caminhar lado a lado, trabalhar, construir juntos. É igual eu sempre falo no consultório, nós não estamos ali para fazer escolhas pelo outro, nós estamos ali para contribuir com esse outro para que ele faça as suas escolhas. E não é diferente num relacionamento onde você está com alguém. Quando você está com essa pessoa, você está ali para construir junto com esse outro. Porque nós temos um mau costume de querer mudar o outro ou o outro querer nos mudar. O relacionamento não se dá nesse sentido. Eu gosto muito do livro, não sei se vocês já leram, o livro das 5 linguagens do amor, onde ele traz muito a questão que nós temos que trabalhar a questão da linguagem do outro. O que nós queremos? Nós queremos que o outro faça de acordo com o que nós pensamos. Eu sou uma pessoa, por exemplo, que a minha linguagem de amor é o quê? É tempo de qualidade. O do meu esposo, a linguagem dele é palavras de afirmação. O que eu quero dele? O que eu espero dele? A minha linguagem. Eu quero que ele me dê tempo de qualidade. Eu quero que ele esteja comigo, não esteja no celular, não esteja falando com os amigos, me respondendo, até porque ele não consegue, muitas vezes, me responder e falar com todo mundo ao mesmo tempo. Então, eu digo para ele, larga esse celular, vamos conversar, porque essa é a minha linguagem de amor. Qual a linguagem dele? É palavras de afirmação. Eu posso varrer, passar, cozinhar, limpar, cuidar dos filhos, fazer tudo. Mas, se num momento eu não também expressar, através de palavras de afirmação, aquilo que ele faz, agradecer, ele é uma pessoa que gosta muito de cozinhar, agradecer, elogiar a comida que ele fez, ele fica meio embaçado, diríamos assim. Porque, para ele, o que importa são palavras de afirmação. Não precisa dizer que ele é o melhor marido do mundo, apesar de ele ser um homem muito, muito importante. Nós estamos há 23 anos casados, construindo todos os dias essa relação, renunciando, muitas vezes, o nosso eu para construir. Né? Temos 3 filhos muito especiais, maravilhosos, e, assim, nós vamos construindo, dia após dia, um relacionamento. Porque uma coisa é fato, relacionamento perfeito não existe. Só se existir em Nárnia ou no País das Maravilhas, porque no mundo que nós vivemos não existe um relacionamento perfeito. Existe um relacionamento que é construído dia após dia. Né? E o que acontece? Como a Silvia falou, eu acho importante destacar, somos nós, mulheres, que geramos, somos nós que criamos, muitas vezes é num relacionamento, né, que os filhos são gerados. É nos relacionamentos que os filhos são gerados. De que forma os pais têm construído essa relação desses filhos? De que forma esses filhos têm observado essa questão conjugal? Né? De que forma? Porque é, muitas vezes, através do exemplo, não é o que a gente fala, é o que a gente faz que move os nossos filhos. Não adianta dizer para ele, não faça isso, e ele me vê, não olhe no celular na hora do almoço, mas na hora do almoço eu estou lá dedilhando o celular, olhando o celular, ele vai dizer, por que minha mãe pode e eu não posso? Por que meu pai pode e eu não posso? É isso que a gente tem visto muito no mundo de hoje. Os pais, muitas vezes, nós pais, temos falado muito, mas temos feito o contrário daquilo que a gente espera, do que a gente quer.
Então, acho que é importante nós falarmos a respeito disso, porque é nos lares, como foi dito, que os relacionamentos se constroem. Funcionais ou disfuncionais, eles se constroem. E ali, muitas pessoas falavam sobre famílias desestruturadas. Né? Não existe família desestruturada. Existe uma família disfuncional, uma família que não funciona. Como que as famílias vão funcionar? Cada família é um sistema individual. O que dá certo na casa do seu Toninho ou na Silvia não é, muitas vezes, o que vai dar certo na minha. Então, é importante também a gente não querer, de alguma forma, ficar comparando. Até porque a vizinha a grama do vizinho do lado, às vezes, ela é mais verdinha do que a nossa, mas ela pode ser artificial. Porque eu vou mostrar para o meu vizinho aquilo que eu quero que ele veja. Eu não vou mostrar as minhas dificuldades, eu não vou mostrar os problemas da minha casa, eu vou mostrar aquilo que eu quero que ele veja. Então, assim, nos relacionamentos, realmente existe muita dificuldade. Eu estava lendo aqui agora que os suicídios entre mulheres estão muitas vezes relacionados à questão da depressão, porque o suicídio ele é multifatorial, não existe um fator. Né? Às vezes a gente acha que toda mulher que sofre violência psicológica, emocional, ela comete suicídio. Não, não é verdade. Mas muitas das mulheres que cometem suicídio, elas são vítimas do quê? De depressão, privação social, perda afetiva do cônjuge, dos filhos, né? Abortamento. E ainda diz aqui, além das singularidades que permeiam as histórias de vida, pois o suicídio é um fenômeno multideterminado e multicausal, que varia de acordo com as questões psicológicas, biológicas e culturais. Porque nós, mulheres, como já foi falado aqui pela Silvia, temos uma facilidade maior, pelo fato de sermos criadas para cuidar do outro, de ir até o médico. Se a gente não está bem, o que a gente faz? A gente vai no médico, a gente faz um chazinho, a gente cuida da gente, a gente cuida do filho, do vizinho, do avô, do pai, a gente cuida de todo mundo. Né? Agora, quando o esposo da gente está doente, quem que cuida dele? Nós. Né? Dessa Toninho. É igual eu falo assim, ó, às vezes tem um filho adolescente de 14 anos, se eu vou com ele no médico, o médico pergunta, o que você tem? Ele diz assim, ô mãe, o que é mesmo? Eles têm dificuldade, muitas vezes, até de expressar, de falar. Por mais que a gente queira gerar autonomia, mas eles têm uma dificuldade maior de se colocar nesse lugar de precisar de ajuda. Porque ainda existe uma questão cultural, onde o homem engole choro. Por que está chorando? Né? Que o homem que chora não é homem. Tem sempre essas questões, esses bordões culturais que mostram que o homem não pode ter fraqueza. E mostrar fraqueza é, muitas vezes, buscar ajuda psicológica, é buscar ajuda com o médico. Isso já mudou muito, mas existe muita coisa para mudar. Nós temos que ensinar os nossos meninos a se cuidarem também. Porque existe um índice muito interessante, onde traz aqui estudos, onde a maioria, a taxa de mortalidade por suicídio entre os homens foi 4 vezes maior que a das mulheres. Entre 2011 e 2015, são 8,7 suicídios de homem e 2,4 de mulheres por 100 mil habitantes. Por que esse dado tão grande? Por que os homens se suicidam mais que as mulheres? Mesmo, muitas vezes, as mulheres sendo mais vítimas de violência, né? Porque as mulheres elas conseguem, de alguma forma, significar isso. Elas conseguem buscar ajuda, elas conseguem compartilhar com o amigo, com o vizinho, com o psicólogo, elas vão atrás de ajuda. Quantos suicídios nós vimos aqui em várias cidades aqui ao nosso derredor, de grandes empreendedores que faliram, que se suicidaram por não conseguir, né, significar a sua dor e a sua perda. Quantos homens que agora, no período de pandemia, pelo fato dos seus filhos estarem passando por privação, não souberam lidar com essa dor, infelizmente, também tiraram as suas vidas. Então, assim, são coisas que a gente tem que observar constantemente. Até porque, eu até conversava com os senhores antes de iniciarmos, o suicídio é uma questão de saúde pública mundial. A cada 40 segundos, uma pessoa tira a sua própria vida. Né? Olha quanto tempo a gente está aqui conversando e quantas pessoas, infelizmente, tiraram a sua vida nesse período. E, muitas vezes, o que a gente pode fazer para ajudar? De que forma a gente pode contribuir? Às vezes, é falando, estou aqui. Às vezes, você não precisa nem falar, mas você estar com essa pessoa. As pessoas elas precisam entender que existe alguém à disposição. 90% das pessoas que ouvem estou aqui, elas muitas vezes elas
eliminam a ideia suicida. E cada pessoa que se suicida, que ela consegue, de fato, consumar esse ato, pelo menos 10 a 20 pessoas tentaram. Olha quanto a gente tem que ter esse cuidado. Uma pessoa que se suicida impacta a vida, a morte dela impacta de forma direta até 6 pessoas. Por quê? Porque eu sou mãe, eu sou filha, eu sou irmã, eu sou amiga. Olha quantas pessoas eu vou impactando e, às vezes, eu não tenho noção. Sabe por quê? Porque as pessoas que estão ao meu lado, quando a pessoa está com depressão, por exemplo, ela está no quê? Ela está vivendo, muitas vezes, um vazio existencial, onde, para ela, de fato, ela não tem mais noção de sentimento. Para ela, ela perdeu todo e qualquer prazer de viver realmente. Porque é muito fato nós julgarmos o nosso colega e dizer: como tu tens uma vida tão boa, tens um marido tão legal, os filhos maravilhosos, o melhor carro, a melhor casa. Mas a crise existencial, ela é muito forte, e isso tudo passa a não ter o quê? Desejo, passa a não ter o quê? Prazer. Então, a pessoa se encontra isolada dentro de casa, onde nada mais faz sentido para ela, e, num dado momento, ela percebe que, mesmo tudo isso acontecendo, ela ainda se torna mais infeliz, porque ela se torna uma pessoa ingrata de ter tudo isso e não conseguir ter prazer nisso tudo. Então, o quanto é importante a gente conhecer as necessidades de cada um, o quanto é importante também, Silvia, né, eu sempre falo a questão do autoconhecimento. A gente se conhecer é muito mais tranquilo. Por quê? Porque, se eu me conheço, eu sei o que eu gosto, eu sei o que eu não gosto, eu sei o que o outro gosta, eu sei o que eu vou fazer porque eu gosto, aí eu já não faço mais porque o outro quer que eu faça para eu ser aceito naquele grupo social. Os adolescentes, infelizmente, têm muita dificuldade com isso, sabe, seu Doninho? Porque eles querem ser aceitos no grupo dos amigos. Aí o que eles fazem? Eles fazem tudo o que o amiguinho quer. Aí começa aquela questão da baleia azul, como nós vimos recentemente, onde, para participar do grupo, eles começam a se automutilar. Onde, para participar do grupo, eles começam a ser usuários de droga. E tudo isso pode gerar, sim, o suicídio lá na frente. A automutilação, por exemplo, elas começam muito pequenas e, com o passar do tempo, elas se tornam profundas a ponto de a pessoa tirar a sua própria vida. E destaca-se aqui também que nem todo mundo que tira a sua vida ela queria morrer, mas sim acabar com um sofrimento que é imenso. Porque a dor do outro ela nunca vai ser mensurável para nós. Uma coisa é eu dizer assim: poxa, eu sei o que você está passando. Quando alguém, um parente falece, eu sei o que tu está passando, mas só aquela pessoa sabe de fato a dor que ela está passando, porque o relacionamento que ela tem com aquelas pessoas, só ela sabe. Eu não tenho, eu tenho um tipo de relacionamento com meu esposo, um tipo de relacionamento com a minha mãe. Alguém que perdeu a mãe, provavelmente, tem um relacionamento diferente, talvez mais próximo, talvez mais distante. Então, as relações, elas são muito individuais, eu não tenho como mensurar o que o outro sente. Então, a gente também tem que ter esse cuidado, que a dor do outro nunca vai ser a nossa. A gente tem que pensar: poxa, eu imagino que a tua dor deve estar sendo uma dor muito forte, muito profunda, e eu acolho a tua dor. Porque isso já é suficiente para a gente conversar, parar. Né? Em tempos de crise de ansiedade, nós temos visto que, depois da pandemia, os níveis de ansiedade aumentaram ainda mais, os divórcios aumentaram, a violência psicológica ficou ainda mais fortalecida. Por quê? Porque os lares, as pessoas tiveram que se isolar dentro de suas casas. O número de abuso sexual infantil, infelizmente, também aumentou. Muitas das pessoas que sofreram abuso na infância não souberam lidar com essa dor, cresceram adultos doentes. E a saída, muitas vezes, é a automutilação, é a droga, é inúmera a questão das fugas. E, quando não consegue lidar com essas dores, para onde elas vão? Para o suicídio. Muitas vezes as pessoas me perguntam: Lu, toda pessoa que tem depressão, ela se suicida? Não. Tem uma cartilha da ONU que ela deixa isso bem claro. 90% das pessoas que se suicidam, elas têm depressão. Porém, de 100% de pessoas com depressão, somente 5% se suicidam, somente 5%. Ou seja, uma minoria de pessoas com depressão ou qualquer tipo de transtorno que se suicida. Mas as pessoas que se suicidam, provavelmente, elas têm algum tipo de problema de saúde mental e psicológica. Então, nós temos que cuidar mais, sabe, seu Toninho? Eu sempre falo que não existe saúde sem saúde mental.
As pessoas banalizaram a questão da saúde mental. As pessoas, infelizmente, nós ainda não temos a noção, o conhecimento assim, do quanto, da importância que é cuidar da nossa saúde mental. Muitas vezes, num dia acelerado, num dia corrido, num dia de muito estresse, o que você pode fazer para melhorar? Eu, por exemplo, no dia que eu estou muito carregada, muito estressada, muito acelerada, eu assisto desenho infantil, que é algo leve, é algo que não me faz pensar, é algo que não me faz me estressar. Por quê? Porque se eu vou assistir um filme, por exemplo, de ação, eu vou achar que a minha mente ela não consegue separar o que é imaginário e real. Ela vai achar que eu estou lá junto... Quantos de vocês aqui assistiram um filme de ação e começa a dar taquicardia? Você acha que está lá naquele momento de ação? Quando você vê, você para se observar, você está tão na ação quanto aquela pessoa. Ou também nos filmes de terror, que você, quando desliga a luz, começa a dar aquele medo, você não quer mais nem ir ao banheiro, não quer colocar o pezinho fora da cama, porque a sua mente ela começa a criar realmente isso. Então, nós temos que ter esse cuidado do que nós assistimos, do que nós lemos, do que nós vemos antes de dormir. A tela do celular ela é um veneno para a gente quando a gente está antes de dormir ali na cama. Não assistam, né? Coloquem coisas leves, músicas leves, coisas tranquilas, porque isso tudo contribui, com certeza, num sono melhor, porque o sono também é uma das coisas que tem destruído muitas vezes a nossa qualidade de vida no outro dia, ninguém está bem. Então, são coisas, né, Silvia, que a gente pode, sim, começar a observar, coisas pequenas, detalhes que fazem toda a diferença. Eu sou uma pessoa que eu falo bastante, falo demais, mas vou deixar o seu Toninho aqui falar um pouquinho também, e da importância, né, que nós temos de ter esse cuidado. Porque, assim, uma das coisas para eu finalizar essa parte é quando nós vamos, por exemplo, usar o avião, né, nós vamos voar. O que, que a gente vê muito nos filmes? Se houver turbulência, máscaras cairão à sua frente. E o que, que eles ordenam? O que, que eles orientam? Não coloque primeiro no seu filho, coloque primeiro em você. Por que colocar primeiro em mim? Como que eu vou ajudar alguém se eu não estou bem? Como que eu vou colocar máscara em alguém se eu não estou respirando naquele momento? Então, que nós possamos, primeiramente, ter esse cuidado com a gente. A Silvia já falou isso e eu reforço. Vamos cuidar primeiro de nós. Talvez não da maneira que os outros queiram, porque essa maneira não é a melhor, mas da maneira que a gente precisa se cuidar. Vamos nos observar mais. Quantas de vocês que estão aqui, quantos de vocês que estão aqui, se observam de fato? Olham no espelho e se enxergam. Quantos de nós nos enxergamos no dia a dia, nessa correria, ou só nos olhamos simplesmente num relance, num escovar de cabelo, num passar de maquiagem, mas a gente não se observa quem realmente nós nos tornamos. Eu sempre faço uma pergunta, a Lu de hoje, a Lu da minha infância, ela teria orgulho da Lu que eu me tornei hoje? Será que aquela Lu sonhava e realizou muitas coisas que ela sonhava na sua infância, foi além daquilo que ela pensou? Como que eu estou? Como que os meus filhos me veem? Como que a minha família me vê? Como que o meu esposo me vê? Como que eu me vejo? Então, são perguntas que eu me faço assim, muitas vezes para entender, de fato, o meu papel nesse mundo e como que eu tenho, né, me feito, me organizado e quanto que eu posso melhorar também todos os dias. Tá bom, gente? Obrigada. Obrigado, vereadora Lu Bittencourt, pelas palavras. Muito bom escutar. Alguém quer se manifestar de alguma forma? Fazer alguma colocação, alguma fala? Vamos lá, meninas, coragem. Hein? Hein, Neide? Vamos lá. Enquanto que vocês vão pensando aí. E, então, com relação à violência psicológica, né, contra a mulher, algumas medidas estão sendo feitas, né, através da... A nossa ex-ministra Damares Alves, que é a ministra da Mulher, Família e Direitos Humanos do Brasil, e através do nosso presidente Jair Messias Bolsonaro, eles, em 2021, foi modificada uma lei, então, a lei número 14.188, de 28 de julho de 2021. Define o Programa de Cooperação Sinal Vermelho contra a violência doméstica como uma das medidas de enfrentamento da violência doméstica e familiar
contra a mulher previstas na Lei nº 11.340, de 7 de agosto de 2006, que é a famosa Lei Maria da Penha, e no Decreto-Lei nº 2.848, de 7 de dezembro de 1940, do nosso Código Penal, em todo o território nacional, e altera o Decreto-Lei nº 2.848, de 7 de dezembro de 1940, também Código Penal, para modificar a modalidade da pena da lesão corporal simples cometida contra a mulher, por razões da condição do sexo feminino e para criar o tipo penal de violência psicológica contra a mulher. Então, no artigo 147B, consta assim: causar dano emocional à mulher que a prejudique e perturbe seu pleno desenvolvimento ou que vise a degradar ou a controlar suas ações, comportamentos, crenças e decisões mediante ameaça, constrangimento, humilhação, manipulação, isolamento, chantagem, ridicularização, limitação do direito de ir e vir ou qualquer outro meio que cause prejuízo à sua saúde psicológica e autodenominação. Pena: reclusão de 6 meses a 2 anos e multa se a conduta não constitui crime mais grave. Então, a gente vê que o Poder Legislativo, né, psicóloga Silvia, está criando algumas leis aí para que a gente consiga aí, dar uma melhor condição, né, e possa cuidar um pouco dessa violência doméstica, violência psicológica contra a mulher, né? Tem muitos filmes que retratam bem essa visão de eu só considero violência se houver danos físicos, né? Mas não é assim, não. A violência psicológica, ela é tão prejudicial, ou muito mais até, porque ela é silenciosa, ela não deixa marcas, mas ela vai transformando por dentro isso numa dor tão grande que realmente é muito sério, né? Ainda bem que aqui no Brasil agora já está assim, na Austrália isso já é há muitos anos. Gritar com a mulher, chamar algum palavrão, isso já é punido como crime mesmo, né? Eu diria, sabe, Silvia, que a violência psicológica, assim como qualquer tipo de violência, ela deforma as pessoas, né? Como você disse, ela transforma de dentro para fora, mas de uma forma, ela deforma mesmo, né, o ser humano, porque a gente foi construído, né? A partir do momento que a gente nasce, a gente está sendo construído. E muitas vezes os nossos filhos são crianças dóceis, são pessoas dóceis, e com o passar do tempo, pela questão muitas vezes de ver, assistir a violência, ou serem vítimas de violência, talvez não dentro de casa, mas dentro das escolas, de instituições, a questão do bullying também é algo que destrói muito a questão dos jovens. Então, a gente tem que prestar atenção, sim, porque os nossos filhos, eu acho que é o maior tesouro de qualquer ser humano, é quando tu tem alguém que tu cuida desse alguém. Eu acho que é uma responsabilidade muito grande, a gente tem que assumir essa responsabilidade, entender de fato de que forma a gente pode ajudar. Eu digo assim, crianças no geral, né? Seja filho, sobrinho, todos aqueles que a gente pode ajudar. As músicas estão aí hoje, eu sempre falo sobre isso, né? O quanto as músicas também têm deformado a infância das nossas crianças. A erotização também é um abuso psicológico para as nossas crianças. Então, a gente também tem que cuidar, porque a mulher de hoje, com certeza, foi um dia uma criança e ela foi construída nesse processo dessa vida aí. E só complementando ali sobre a lei que existiu a partir de 2021, né? No estado de Santa Catarina, né? Não vou falar a nível de Brasil, mas vou pegar dados aqui do Anuário Brasileiro, que aí aparece a competência de cada estado. No estado de Santa Catarina, tinha em 2020 7 denúncias de violência psicológica e doméstica contra a mulher.
E agora, em 2021, já se tem um registro de 592. Então, você vê, às vezes, o que uma lei acaba ajudando, né? Acaba que despertando, e aí as pessoas acabam, sim, fazendo a denúncia, e aí tem uma parte toda jurídica, né, a ser cumprida e que venha a melhorar a situação, né, dessa violência psicológica e doméstica contra a mulher. Não é isso? Então, alguém quer fazer alguma colocação? Olha, olha aí, ó, coragem, muito bem. Fala no microfone, por favor, que está sendo gravado. As leis de proteção e de... Essa rede que está sendo criada de proteção às mulheres faz com que elas tenham mais coragem de denunciar, de pedir ajuda, de buscar auxílio, né? Essa realidade está mudando. Veio com a pandemia, né? E com todas essas leis de proteção que estão sendo criadas a favor da mulher. Então, é muito importante, né, que se tenha cada vez mais leis. Né? Nós todas aqui, nós fazemos parte do projeto do CMBA, né? As PLPs estamos sendo preparadas para trabalhar esse tema também de proteção, de auxílio, de ajuda às mulheres vítimas de violência. E, para a gente, é importante ter cada vez mais conhecimento. Desculpa a voz, é que eu estou rouca. Como é o nome da senhora? Eliane Marques. Eliane Marques? Isso. Obrigado, dona Eliane Marques, pela participação. A sua colega ao lado vai ter a palavra também. Meu nome é Neide. E eu tenho um salão de beleza, apesar de ser assistente social. E o meu salão, ali eu atendo pessoas, e com esse trabalho que eu tenho feito na PLP, né, que a gente tem tido esse curso, que foi importantíssimo. Já teve dois casos que eu atendi, inclusive pessoas, mulheres, de poder aquisitivo bem baixo, e eu senti que essas mulheres, elas se submetem a esses sofrimentos todos de apanhar, de, né, ter essas pressões que os maridos a colocam para elas, porque elas não têm um meio de sobreviver. E quando ela olha para os filhos, quando ela olha que não tem o dinheiro do aluguel, não pode trabalhar, elas se submetem a todos esses métodos de sofrimentos, de humilhações. E eu tenho falado, inclusive, com algumas delas, que chega até a mim, que elas precisam se libertar disso. Elas podem trabalhar, aprender uma profissão. E eu, inclusive, coloco para elas um caso de uma jovem que foi pega com droga e ela ficou 2 anos presa. E essa jovem saiu e ela teve a oportunidade de fazer cursos e hoje ela trabalha. Quando ela começou a querer trabalhar no comércio, a própria sociedade em si a recrimina, porque ela, né, é presa, aquela coisa toda. O que ela fez? Montou o próprio negócio dela e hoje ela tem uma experiência tremenda para falar. Então, a gente percebe que muitas mulheres, elas precisam ser tratadas por psicólogas, isso eu senti, e que dizer para elas, você pode. Arranja um emprego que você possa deixar. A dificuldade também, sabe, doutora, da creche. Eu tenho esbarrado muito isso. Sabe, vereador, eu tenho visto e gostaria, inclusive, que o senhor tivesse esse carinho nessa atenção, porque eu estou com casos de mulheres que vão deixar de trabalhar de mães para poder ficar com o filho. Claro, evidentemente, que navegante cresceu muito. O nosso governo não tem culpa, não é verdade? Porque não estamos assim tão preparados para uma quantidade de pessoas que vêm de fora, que a mulherada também tem filho demais, né? E aí tem esse problema, certo? Então, a dificuldade, eu tenho sentido isso muito, de creche, para que possam essas crianças
ficarem essas mães, serem mais independentes. Muito obrigada. Obrigado, dona Neide, pela participação. Mais alguém? Não? Muito bem. Psicóloga Silvia, quer contribuir com mais alguma coisa? Não, eu quero só que a gente... Quero dar parabéns por essas mulheres que estão aqui hoje, né? Porque a gente sabe que vocês podiam estar fazendo qualquer outra coisa, mas estão aqui juntas. E a gente, quando se une, a gente tem mais força. Então, seja uma força que alguém possa precisar e deem para vocês essa força também, sabendo que tudo é possível, tá? Tudo é possível, desde que a gente acredite que é, ok? Muito obrigada. Obrigado. Obrigado, psicóloga Silvia. Vereadora Lubitencourt. Também quero agradecer imensamente a todos que estão nos assistindo, a todas vocês que vieram até aqui, ao vereador Toninho, a vereadora Sol pelo convite, a Silvia, né, pela participação, a todos os servidores da Câmara. É sempre um prazer falar, eu gosto muito de falar da importância que é a gente falar sobre vida, sobre esperança, sobre, por mais que existam dificuldades, que todos nós passamos por dificuldades, acho que a gente não pode romantizar a vida, dizer que a vida ela é simplesmente bela porque não tem problemas. Não, todos nós temos problemas, todos nós temos dificuldades, a diferença é de que forma nós vamos lidar com os nossos problemas, né? Olhar para os nossos problemas e dizer de que forma eu vou olhar para ele. Então, assim, meus parabéns a cada uma de vocês também que tem feito esse projeto, né, das PLPs. Que Deus continue abençoando cada vez mais. Contem com essa vereadora também. Nós estamos aqui sempre para trabalhar em favor das pessoas, né? Como eu sempre falo, sempre foi meu bordão, que todas as vidas importam, né? Porque todas as vidas, elas são importantes de fato. Uma vida que falte no mundo, ela com certeza faz toda a falta e diferença na vida de outras pessoas. Importante destacar também que, além das mulheres serem vítimas, os homens também são vítimas, né? A Silvia falava isso, os homens também são vítimas de uma sociedade, infelizmente, né, que está, como que eu poderia dizer assim, hoje, é triste, uma sociedade que está violenta na sua fala. E como a gente fala também assim, ó, a violência ela não é só através de comportamento. O não se manifestar já é uma violência, o não comunicar já comunica. Não é só eu falar que comunica, o fato do meu olhar comunica, a roupa que eu visto comunica, a forma que eu me comporto no mundo se comunica. Então, a gente nunca vai deixar de se comunicar. Então, que nós possamos nos comunicar da melhor maneira e de todas as formas que a gente possa ser leve, levar amor, levar alegria para as pessoas e ser a diferença, de fato, na vida de outras pessoas. Porque é muito fácil a gente querer, querer fazer a diferença na vida das pessoas, mas antes de fazer, que nós sejamos essa diferença. Que nós possamos ter uma vida, mesmo com dificuldades, mas uma vida mais leve, mais tranquila e que a gente possa, sim, ser essa esperança na vida de muitos que precisam da nossa voz, precisam da nossa mensagem, às vezes, do dia, dizendo, olha, bom dia, como você está? Não te vi no curso hoje? Está tudo bem? Aconteceu alguma coisa? Como está na sua casa? Né? Porque a gente não está acostumado a ouvir. A gente está acostumado a perguntar para responder, mas a gente não está acostumado a ouvir aquilo que as pessoas têm para dizer. Né? Então, que Deus abençoe. Se precisarem de ajuda, estamos aqui. Tem a Procuradoria Especial da Mulher, temos também o CAPS na cidade, temos a Polícia Civil que está aí e sempre amparando, ajudando, né, nessa questão da violência contra a mulher. Nós temos também as UBSs que têm médicos e podem fazer um encaminhamento. A Silvia é psicóloga da rede, assim como ela, temos outros psicólogos que estão aí para ajudar. Porque nós temos que segurar, sim, um a mão do outro, para que o mundo seja um pouquinho melhor todos os dias. Que Deus abençoe grandemente. Fiquem com Deus. Obrigado, vereadora Lu, pelas palavras. Também agradecer aqui a psicóloga Silvia também. Obrigado, psicóloga. Foi um prazer aqui ter a senhora aqui conosco, né? Muito foi o prazer, obrigado. Foi meu. Obrigado a todos vocês, então, que vieram, que participaram, né, que contribuíram de alguma forma. Então, a gente dá por encerrada, então, essa roda de conversa de hoje da violência psicológica contra a mulher
no mês do Setembro Amarelo, né? Espero nos encontrar em breve. Um grande abraço, que Deus abençoe a cada um de nós.